Adquire aprendizados. Nada é o que é até você atribuir um significado. Ai, porque eu não passei na entrevista de emprego? Que horror! Ai, porque eu fiz aquela prova e eu me dei mal? Ai, porque eu fui apresentar meu projeto e na hora eu gaguejei? Ó, solta o chicote, tá? Solta o chicote e tira aprendizado. Puxa vida, foi desse jeito. Qual é o meu aprendizado? O que que deu certo que eu vou manter? O que que eu preciso melhorar para continuar me desenvolvendo? Só isso. Só isso. Nada deu errado, nada foi catastrófico. Se você atribuir esse significado, será. Mas se não, tire um aprendizado. Todos os dias eu faço há anos. Eu escrevo no meu celular, num bloco de notas, quais foram meus três, aliás, quais são as três coisas do dia de hoje que eu sou grata e três aprendizados que eu tive. Todos os dias eu escrevo, todos os dias eu escrevo. Então, faça também você o seu diário UAU. Duas perguntas que você vai responder. Três coisas que eu sou grata, segunda pergunta, três aprendizados que eu tive no dia de hoje. E aí, amor, é você viver a sua melhor versão todos os dias.